Então, estamos aqui marcando presença no Teatro Municipal, terceira edição. Estamos aí na luta contra o frio. Essa daqui é a tripulação Assim Sou. Entendeu? E é isso aí, galera. Muito obrigado, evento show de primeira. Bom, só veio o nosso grupo fora da Sonora, galera. A gente está indo numa correria já louca, uns 3 anos, 4 anos. Eu sou o Douglas, esse aqui é o Buxão, ele é Carinho, o Gabriel, o Sábio e o Juan. Essa aí é a caminhada nossa, hein? Pô, eu tenho muito menos espaço aí hoje, de hoje conseguiu, hoje virou. Estou muito agradecido aí, Fórmula Nacional, agradeço de coração mesmo. Foi um baita show. Parabeniza a todos os caras que estão envolvidos nisso aqui, porque o evento tá bonito, tá ligado? É desse jeito. Terceiro Rap Contra o Frio aqui num lugar histórico da cidade, o único teatro que tem ainda na cidade, tá ligado? Fomentando a arte, principalmente nesse momento econômico e político que estamos vivendo, mano, é extremamente importante e fundamental. E nosso mano de zero representando mais uma vez, juntando todos os artistas. E a gente espera estar sempre podendo somar aí com a nossa melhor energia, o nosso melhor da nossa música, que a gente ama fazer, e tamo junto, galera. Cedida a nós aí, então eu espero que o pessoal tenha prestigiado nosso trabalho, que tenha bastante reconhecimento e também o trabalho de todo o pessoal que está participando do evento. Valeu aí pelo espaço. Então, galera, queria sortear um livro muito bacana aí, que se chama Resenha do Rap. Ô, meu nome é... Quem é que tá querendo aí a Resenha do Rap? Pelotas, livro lacradinho que a gente ganhou do DJ Misha e DJ Magrinho, muito obrigado pela doação, hein? Valeu! Eu vou sortear um número aqui. Quem acha que tá com sorte aí essa noite aí? Pô, não deu pro cara, deu pro fulano? Olha aí, olha aí. Então, irmão, livro Resenha do Rap, saca? Valeu pro sortudo aí da noite. Isso aí, valeu. Lembrando, os verdadeiros apoiadores da noite: Teatro Municipal, o Dark da FURG, Loja Aloha, Insane Studio, Rafael Pousada, Daniela Corte, Jornal Agora, RBR. Contra o Frio já é, não sei se é a terceira ou quarta edição, tenho acompanhado desde a primeira vez, tive a oportunidade de tocar outra vez com o meu grupo antigo e é sempre uma emoção, né, cara, tu saber que tu tá fazendo uma contribuição e levando entretenimento para as pessoas ao mesmo tempo que tu tá fazendo doações e criando uma situação para todo mundo poder fazer isso. É um, sei lá, não tem como me sentir melhor, né? Eu amo rap, eu amo hip hop, tá num evento dessa proporção me deixa feliz pra caralho.
Salve galera, F de Fito, aqui meu mano Carcaça e o mano Christian. Satisfação total, cara, tá ligado? Tá participando mais uma vez desse evento, não é a primeira. E eu espero que não termina por aqui, cara, porque é um evento muito bacana, tá ligado? Onde não é só bom pros MC da cidade, mas sim pra quem precisa, porque a entrada é apenas um agasalho. Nesse momento, quantas pessoas estão na rua passando frio, passando necessidade, e muita pessoa que tá vindo aí curtir o rap tá podendo ajudar, às vezes sem saber a pessoa do lado ali, tá entendendo? Então é assim, ó, é muito gratificante, e que Deus continue abençoando essa galera que vem organizando esses eventos aí. Isso aí é muito fundamental. Derrubei de uma queda gigante. Acabei com você e vários homens. Com você malógica, letra fascinei vários homens. Meu raciocínio é fácil, sei se você aguenta sua capacidade, ha! Duas vezes mais lenta, tô falando a verdade. Mas pouco te aguenta, trazendo a essência. Pra relacionar, não perder a vertência. E não perder a vertência. Acabei de falar, você cansado de escutar. Se fosse pra julgar, seria borracha fraca. Não disfarça, black mete uma roupa e te esmaga. Me pergunta quem é que me inspira, quatro baseados na vida sobre a carência. Mas o mal morreu, Lala, pobre menina. Lala, pobre menina, vem. Time todo, time todo, time todo, time todo. Satisfação total, esse é o terceiro Rap Contra o Frio. Rolou muito agasalho, muita gente esteve aqui e eu tava com esse time aqui, tá ligado? Essa é a mão, mano. União faz a força, tá ligado? É nóis!